Cadê o easter egg? Cadê o raio do easter egg? Fala pessoal, aqui quem fala é o Sense Games, continuando a nossa série de spoiler. Então, o que temos que fazer? A gente é onívoro, eu tenho que comer fruta ou carne. O que nós vamos comer? Isso. Vamos cavar? Não. Uou, um pé. Que isso? Você descobriu uma nova parte? Imagina quantas coisas legais você pode encontrar esqueletos e criaturas maiores. O que vamos fazer agora? Fazer contato com outras espécies. Cadê as outras espécies? Não sei. Tá ali. Vamos ver o que essa espécie é. Mano. No, é um arroz. Arrotos. Fazer contato. Minha postura. Cara, a minha postura é linda. Olha. A minha postura. Como eu sou lindo. Então. Vamos virar amigos. Cantando. Que zoeira. Pronto. Eles são nossos amigos. O nosso amigo Salsicha. Senhor Salsicha. Vamos. O que vamos fazer agora? Derrotar alguns bichinhos. Porque... Golhota do mal! Uou! Zoa! Ok, vamos voltar a virar amigos dele. Vire um amigo para conseguir novas partes. Da forma mais estranha possível. Cara, eu tô me perguntando agora como esse cara consegue cantar. Olha a boca dele. Não gostou de mim? Ótimo, que se dane! Toma isso! Uou, galera! Briga terminada! Nós somos demais! Lotus. Então, como estamos quase morrendo. Isso é um bicho? Você é um sapo, amigo? Ok, né? Vamos recuperar a vida. A minha mulher quer ter uma coisa que se faz para poder se reproduzir comigo. Então, agora que eu vi o que esse carinha parece. Ok, vamos continuar. Temos que acabar com os arrotos. Arroto, vem cá. Você não fugirá de mim. Não, como eu sou fraco, ajuda. Pessoal, cadê vocês? Gente? Sumiu! Não apareceu. O que raios são vocês? Não, é sério, o que são vocês? Não sei. Ok, vamos atacar o pessoal. Acabe com eles! Não adianta fugir. Tá, pode tentar se esconder, mas não adianta fugir, porque os meus carinhas de tursos vão tentar atacar vocês. Ok, agora é você. Tome isto. Nós estamos extinguindo uma espécie. Sumiu! O pessoal da espécie sumiu. Bicarniceiro. Eu tô virando um carniceiro. Tô com fome. Cadê o pessoal que morreu? Comidinha. Cadê todo mundo? O pessoal dessa tribo morreu. Tribo não, porque ainda estamos no chá de tribo. O pessoal daqui morreu. Ok. Então vamos evoluir. Mulher, onde está você? Vamos tirar essas perninhas e mãozinhas zoadas e virar a criatura mais épica de todo o universo. E a minha câmera bugou. Socorro. Vamos, mulher. Olhotos. A criatura. Dá pra me divertir. Ok, vamos me divertir. Que diversão. Então tá, Olhotos. Aumente o tamanho dos seus olhos. E aumente o tamanho do seu corpo. Cara, você tá lindo. Tá lindo, cara. Vou até aumentar o tamanho aqui do seu corpo. Pronto, agora está estiloso. Tem pernas. Só que não tem mãos. E nem dá pra botar mão. Bem, vamos vender essas coisas. Que agora são meio inúteis pro Olhotos. Que já evoluiu e não precisa de mais nada disso. Nossa! Ele tem bigode, cara. Olhoto, e você é estiloso. Pronto.
Olhotus está nascendo. Está virando o verdadeiro Olhotus. Está evoluindo. Só que não tem mãos e nem dá para botar mão, coitadinho. Tá bem, Olhotus, este é você. O que vamos fazer agora? Eu não sei. Consertar a câmera. Pronto, ela já consertou. Bugou de novo! Socorro! Foi. Olá, Sassis Pererês. Vamos fazer amizades? Opa, eu ataquei o carinha. Desculpa, foi sem querer, não era intenção. Mas tudo bem, agora acaba logo com essa raça. Fujam de mim. Eu sou um ser superior que tem uma bunda gigante. Não, é um pássaro, é um avião? Não, são rosados, moscas, Godzilla. Moscas tamanho Godzilla, cara. Que épico. Mano, para de bugar, véi. Lança as coisas. O que será que ele vai lançar? Pronto, amigo. Não adianta fugir de mim. Eu sou um ser superior. Nem atacarei vocês. Deixarei os meus ajudantes atacarem. O pessoal tá fugindo de um bichinho desse tamanho. Tá, né? Eu tô morrendo. Acabe com ele pra mim. Thanks. Pronto. Uma raça foi extinguida. Agora vamos ver a Rotos. Ai, engasguei. Ou quase. Ai. Então, vamos ver o Arrot. Aí estão vocês de novo! Vamos acabar logo com você. Já tava quase matando os bichinhos, né? Vamos logo acabar com a dor e sofrimentos dele. Sumiu! Eles sumiram, gente! Caramba! Ok, meus amiguinhos mosca. Sério, por que raios tem um sapo que eu nem matei no chão? Então vamos continuar a jornada. Uma peça. Pronto. Agarrado. Nó, véi. Belo português. O que que eu ganhei? Eu não deu pra ver. Girinador. Ótimo. O meu cara pode virar um girino. Não. Aí, mais uma criatura. Suou. Vou te chamar de bichinho zoado. Vem cá, só. Vamos cantar e dançar. Você está cantando. Eu sei cantar bem pra caramba. Você quer virar meu amiguinho? Não! Você pode tentar cantar. Mas nunca chegará ao meu nível. Uou! Eu estou evoluindo! Olhotus está ganhando um cérebro maior ainda! Como o tamanho dos seus olhos! Aumentou. E agora parece que ele tem um tamanho de um cérebro humano. Capacidade intelectual. Você desenvolveu seu cérebro e deu o primeiro passo em direção à inteligência. Você conquistou a habilidade de aventura. Criar um bando. Ok, vamos criar um bando com estas pessoas daqui. Vocês sumiram. Estão aqui. Não, vocês são muito fracos. Não, fizeram fila para me conhecer. Dá pra virar seu. Você pode não, eu já sou seu amigo. Quem aqui não é meu amigo? Vire o meu amigo. Lá, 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 lá. Vocês cantam ruim pra caramba. Eu sou o Olhotus, o cara que sabe cantar. E gente, ele já pode ter mãos. O que é ótimo. Vamos para o nosso ninho. O Olhotus vai evoluir. Vai ficar bem mais lindo. Galera, eu tava indo pra casa, mas olha o que eu encontrei. São lesmas. Cara, eu tenho que virar amigo de lesmas. Crocos. Olá, Crocos. Lesmas gordas. Eba, agora eu sou amigo de uma lesma. Você também, vira minha amiga. Se liga que ficou meio. Cante. Me mostre o que você sabe fazer. Cantar, eu também sei cantar. É mesmo, é? Vamos pegar aqui. Ver o que ganhamos. Gingadório. Eu vou pesquisar depois no Google para ver o que significa. Cara, que complicado. É só você cavar
Pronto, membranoso. Agora podemos ter mãos bonitas. Tem membranas. Ok, vamos evoluir. Beleza, girina. Olhotus, agora você ficou maior. Mais longo. Virando um verdadeiro galã. Calma aí. Seus olhos vão ficar aqui por enquanto. Agora sim! Você tá lindo, Olhotus. Sua mão tem que estar assim, gigante. Não, pera. Tem que coisar aqui. Agora sim. Este é Olhotus. Que agora tem mãos. Pronto. Olhotus. Olhotus vai viver a sua vida andando com seus olhos arregaladíssimos, sempre olhando para cima. Nunca deixa de ser otimista. Ele anda e ele anda e ele anda e ele anda. O nome dele é Olhotus. Mano, o Olhotus vai ter uma musiquinha tema agora. Ok, galera. Encontrei aqui um ninho desse bicho. Daqui é um flamingo voador que pode voar. O Olhotus não pode voar, por isso ele não consegue tocar nos bichos. Mas o Olhotus vai matar ele. Uou! Acaba com ele, Olhotus. Na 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 na. Toing, toing, toing. O Olhotus está muito forte. Está conseguindo matar as pessoas. Mano, batalha mais longa do que Pokémon, só que não. Acabou. Não, Olhotus agora tá aprendendo a rugir. Você pode fazer o trabalho de um leão, Olhotus. Cadê os outros exemplares da sua espécie? Morreram? Não resistiram à ira de Olhotus. Ah, não, tá aqui. Eu tô morrendo! Socorro, eu tô morrendo! Não, o Olhotus nunca deixa uma briga. Não, o Olhotus vai ter que deixar. O Olhotus vai ter que deixar uma briga. Foge, Olhotus. Foge. Ah, tem um ninho amigo ali. Não, mas foge. Não, a minha casa é pra lá. Corre, Olhotus. Tá com um de vida. Não desista. Não, não, Olhotus. Você não pode pular nem voar. E morreu. Beleza, galera. Estamos aqui de volta. Fazendo as mesmas coisas. Para evoluir com Olhotus. Andando com o estilo, andando com o estilo. E agora que eu percebi, eu deixei a música tão baixa que nem deu pra ouvir. Pronto, galera. Aumentei. Vamos descobrir mais uma nova espécie. Para Olhotus virar amigo ou não. Vocês não gostam de mim? Não gostam de mim? Vem, vão invocar os meus amigos. Eu quero ver o que eles acham de vocês não gostarem de mim. No, cara, tá animadão hoje, hein? O Olhotus tá animadão. Mosca gigante. Belos parceiros, né? Legal! Bem louco! Ok. E as moscas são laranjas. Então acabaremos com ele. E eu já ia chamar eles pra cantar. Vamos, moscas gigantes. Acabem com todos. Cadê o outro pessoal? O outro pessoal sumiu. Só falta mais um. Cadê? Tá pra lá. Vamos lá. Tome isto. Não adianta fugir da ira de Olhotus. Mas então, eu acho que é isso, galera. O vídeo de hoje vai ficando por aí. Por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Adicionei favoritos. Valeu, galera. É isso e fui. Tchau, tchau, olho. Dá tchau, Olhotus. Nha, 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 nha. Valeu e fui.